Menino, tudo bem? Hi, can I take your order? Repeat, please. I don't understand nothing, tá? No English aqui. I want a salad. Salad for me. Salad? É. Okay, what kind of dressing would you like? We have Russian blue cheese, Italian, balsamic, olive oil. Aí quebra a gente, né? Eles embromam, né? Garoto, não atrapalha minha vida, não. É salad que eu quero. Only salad. Just plain salad. É. Okay. Vai pra ela agora. Just salad for you. And for you, Matt? Passei, vai. Please, I want a kitchen. Excuse me? Ah, meu Deus, ensinar a americana a falar inglês agora. Kit, menino. Galinha, frango, kit, cocoricó. Hermínia, eu tô achando que não é kitchen, não. Bota no Google aí, então, dona. Bota frango pra gente saber o que é pra sair desse desespero. Que Google? Não tem Wi-Fi. Ai, gente, have Wi-Fi. Have Google. Wi-Fi, yes, yeah, we have Wi-Fi. Vamos. The network's right there. It's avocado toast. Eles vão inventando o que Gente, garoto, deixa eu explicar uma coisa pra você, não me dá problema, não. É salada, salad, eu, kitchen, ela. E sai, pra não... Vai pra cozinha. Cook. Vai no... Cook it, a cook gente it, quer comer. wrap it and cook it. Tá, ele fica, né? Dona Luz, pergunta aí onde é o banheiro, já tô até nervosa. Ah, tá. Please, where is the bathroom? É que é de camijar. The bathroom, okay, I got this. All right, you're gonna wanna head straight back that way, take your first right at the end of the hall. You'll see a set of stairs. It's right down the stairs, okay? Aí mija na calça, né? Como é que faz pra ir pro banheiro? Eu vou mijar em casa só. Dona Lourdes, a gente não consegue se comunicar, não consegue pedir uma comida, não consegue entrar no Wi-Fi. Vamos embora daqui, gente. E a água que a gente pediu? Essa água é da torneira, eles têm mania de bica aqui. Vambora. Vambora daqui. Let's. Garoto! Celular. Ó, game over. Aí tu não vai, tamo legal. Sorry. Happy, tá? Bye. Até logo.